E aí galera, beleza? Aqui é o Will do canal Jack e o Game. Hoje a gente vai estar fazendo um unboxing review dessa placa de captura da Avermedia, modelo LGP Elite GR310. Essa tem uma placa de captura excelente, ela captura em Full HD, 30 FPS. Ela não é muito cara, é um excelente custo-benefício se você quer gravar seus gameplays tanto no computador quanto no videogame. Já é uma opção para estar investindo aí. Bora pro unboxing então, pessoal! Bom galera, esse então foi nosso unboxing, nossa placa de captura aí da Avermedia LGP Elite GL310. No próximo vídeo vou estar mostrando um tutorial ensinando a instalar e configurar ela para estar gravando suas gameplays. E é isso aí pessoal, gostou do vídeo? Deixa aquele joinha, aquele like que ajuda a fortalecer bastante o nosso canal. Tá gostando do nosso canal e ainda não é inscrito nosso? Faz favor pra gente, se inscreve no nosso canal. Valeu todo mundo que assistiu, falou, tchau tchau e até o próximo vídeo. Valeu galera, falou, tchau tchau.